Uma vem a Dragon Lore, a outra vem a Hyper Beastar. Bem fazer. Então agora vai ser o sorteio dos 5K de EC. Vamos ver. Gol! Wow, my brothers! Wow, my brothers! What the fuck, man? Você dança e responde. Escreve e... Quer a W Luri? Ok, let's go. Case da W Luri, vou abrir, vai ser essa skin que você vai levar. Let's go! Nightstalker skin. Oh my god. Oh my god.